fazendo tempero com condimentado, aquele tempero caseiro, que é tudo misturado junto. Eu pegava o louro, amassava, pegava o colorau, amassava, o cominho, ficava amassando, para poder botar na máquina, para poder rodar, fazer aquele temperozinho de garrafa. Sim. Eu perdi esse emprego do tempero porque eu estava já trabalhando na música. Comecei a trabalhar numa banda como Gold, que era a banda Luiz, sem receber nada. Gold é aquele cara é quem liga o som, quem carrega os instrumentos, é o que eu fazia isso. Enquanto isso, seus pais... Meu pai não sabia. Não sabia? Dele, é escondido. Mas sua mãe sabia? Minha mãe sabia. Ele sempre queria que eu estudasse. Isso eu tinha 14 para 15 anos, né? Ah, era. Ele queria que eu estudasse. Na cabeça dele eu tinha que estudar. Aí eu falei que estava trabalhando na banda. Até um dia eu falei para ele, pai, estou trabalhando na banda. Estou recebendo R$40 por mês. Só falei, mentira, não estou recebendo nada. Sabe o que é ser rico? Não sei o que é. Você queria que comer uma coisa. Eu vi uma matéria com uma novada, ficou muito legal. Eu garanto que você não vai cair. Tá de graça. Calminha. E você também anda de skate? Ando de skate, gosto também de moto. Eu nunca imaginava o Mano Walter curtindo um reggae e andando de skate, gente. Então, na minha infância, né, aprendi a andar de skate com meu irmão, com o mais velho. Tá. Eu aprendi que pra te prender é só deixar a porta aberta. Sou fã dele, um cara gente boa demais. Muito bacana. Um cara família, um cara isso. Inteligente. É. A saudade aperta muito, Nineu? Demais, né? Venceu na vida, é simples. Então sou fã daquele cara, viu? O cara é um... Você gostou, né? Então, minha mulher, assim, eu sou amigo do Mano Walter, ela não conhecia a história do Mano Walter. Pelo programa, ela mandou mensagem, faz TV pro programa italiano. Eu virei fã do Mano Walter, fala pra ele aí. Porque tem gente que não conhece, né? A vida por trás do artista. Verdade. Mas aquele programa ficou um dos melhores programas seu, Javi. Obrigada, fico feliz. Foi muito bacana ter conhecido o Mano Walter também. Então, como é o Mano Walter? Como é que é a pergunta que eu fiz? Como é o Mano Walter, se a galera não conhece, que o povo não conhece. Olha, não. Eu tava virando apresentador já. Então, me diga, como é que é o Mano que ninguém conhece, Débora? Muito família. Quando a gente chega em casa, corre pra ver os pais dele, ver as vó, ver os sobrinhos. Muito amoroso, é, quem vê ele no palco dançando e tal, pensa que é farra, não, quando eu chego em casa e prioriza a minha família. Vai entrar uma galera agora aí, viu? Duas vans, quatro carros, tá aí. Obrigado. Vocês viram, né, gente, que o tanto de gente que tá por trás pra gravar essa matéria. Eu gosto desse texto do Domingo que é dentro de Fortaleza e hoje não tem mais nenhum assim desse formato. Tem que parecer estar fora da cidade, parece um sítio, uma fazenda, uma coisa assim. É, tem um rio no meio. Olha, semana passada, eu tive 4 dias de folga, eu levei mesmo meus filhos para ir para a Jericoacoara aqui. E lá tem um sítio que eu sempre vou almoçar lá, que é de um senhor, que ele cozinha. E minha filha nunca tinha pego um pinto na mão. Um pinto de galinha. Foi é o pintinho da pinta, viu, gente? É o pintinho novo, o pintinho amarelinho. E foi a maior experiência da vida dela. Ela fez um bolso aqui pra minha cara pra te ter dado um maior presente pra vida dela. Agora, é tão simples que a gente fazia quando era pequeno, todos os dias. É.